Pontualmente 14 horas. 14 horas, sem nenhum minuto, 4 de abril de 2016. Começa aqui mais um Saludes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, as medicinas tradicionais, em especial a acupuntura, que é a minha especialidade. Eu sou muito grato por ter essa especialidade nessa medicina tradicional chinesa, que é maravilhosa para o tratamento de uma série de patologias, como terapia principal ou coadjuvante. Dá uma viradinha aqui, Iago, para a gente ter mais controle das situações. Trabalhamos aqui com o Iago Matsumoto. Iago Matsumoto parece árabe, tem cara de japonês. E como é que fala? Bigodinho e barbinha de pirata. É uma figura. Mexicano, é isso aí. É, eu quero dar uma boa notícia aqui. O pessoal ficou... Nós fizemos um programa recente aqui sobre homeopatia e falando que... De tempos em tempos, de épocas em épocas, surgem campanhas, sabe-se lá da onde, a gente até sabe da onde, mas tudo bem, vamos fazer cara de pastel de queijo naquelas feiras de sábado que você come, nada, né, vazio, vamos fazer essa cara de pastel de queijo, mas de vez em quando aparecem campanhas aí descendo o porrete na homeopatia, falando mal que a homeopatia é placebo, no meu canal também tem alguns, todos os programas de homeopatia aparecem lá umas figuras, que desde que sejam críticas educadas eu as mantenho, quando são críticas deseducadas e qualquer, sem qualquer tipo de fundamento, eu simplesmente apago. Aliás, isso está escrito lá nos programas. E recentemente teve uma campanha de um estudo falando que a homeopatia era placebo. Pois bem, saiu no site suisseinfo.ch que a Suíça legitima a homeopatia e também a acupuntura. A notícia diz o seguinte: o Ministério da Saúde anunciou reconhecer 5 terapias da medicina alternativa. Não, a medicina alternativa é tomar medicamento alopático, não é? Porque a medicina oficial, a medicina de verdade, a medicina tradicional, é a acupuntura, né? Tomar alopatia, que é a alternativa à medicina tradicional. Entre elas, a homeopatia, concedendo a elas o mesmo status da medicina convencional. Então, diz o texto o seguinte: homeopatia, medicina holística, holística também é outra coisa que está quase que proibida aqui no Saludes, fitoterapia, acupuntura, medicina chinesa tradicional, irão adquirir o mesmo status que a medicina convencional até maio de 2017. Obrigado, Iago. Quando serão rejeitadas pelas autoridades em 2005 por falta de provas científicas da eficácia. Essas terapias voltaram a ser debatidas em 2009, quando 2/3 dos suíços apoiaram a inclusão delas na lista oficial dos serviços de saúde pagos pelo seguro obrigatório. Como resultado da votação, esses tratamentos estão sendo cobertos pelo seguro básico obrigatório durante um período experimental de 6 anos, de 2012 a 2017. No entanto, todas elas foram obrigadas a provar sua eficácia, custo-eficácia e adequação até 2017. Então, é nadar de braçada, tá? Eficácia, custo-eficácia e adequação. Fácil. Em um comunicado divulgado na terça-feira, dia 29 do mês passado, o Ministério da Saúde conclui ser impossível apresentar essas provas na sua totalidade. Obviamente que não. Elas irão, portanto, ser tratadas em pé de igualdade com outras disciplinas médicas quando se trata de seguro de saúde. O Ministério planeja continuar permitindo o reembolso das despesas de tratamento pelo seguro de saúde obrigatório, desde que sejam administradas por médicos certificados ou, né, no caso do Brasil, terapeutas devidamente habilitados para isso. Como, no entanto, a prática na medicina convencional, certas práticas controversas dessas terapias alternativas serão submetidas a uma análise mais aprofundada. O Ministério iniciou um processo de consulta aberto até o dia 30 de junho de 2016. Muito bem, isso é uma boa notícia, na verdade, porque aí o governo suíço irá reembolsar as terapias chamadas aí, né, por eles, de alternativa, coisa que eu não concordo. Mas, de qualquer maneira, é homeopatia, medicina holística, fitoterapia, acupuntura e medicina chinesa tradicional. Aqui no Brasil também tivemos alguns episódios, já teve, inclusive, tentativas de colocar isso no SUS. Tem alguns hospitais públicos que
que prestam principalmente a acupuntura, né? E a homeopatia merece maior destaque também aqui no Brasil. Muito bem, o Salutes é um programa de TV exibido todas as segundas-feiras, às 14 horas, ao vivo. E tem o patrocínio da Quantum Bio. Essa empresa é pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva, a partir da tecnologia de biorressonância, hoje amplamente utilizada tanto na Europa quanto no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico através de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. Eu, particularmente, já fiz o curso de formação em terapia de biorressonância e agora estou fazendo um curso de pós-graduação, também promovido pela Quantum Bio, mas é pós-graduação lato sensu. Tem uma turma bem interessante, médicos do Brasil inteiro, né? Gente de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Mato Grosso, Belém do Pará, e a gente teve uma aula já, um fim de semana inteiro, realmente muito produtivo mesmo. Muito bem, a chamada de hoje do programa, eu vou fazer inclusive a chamada no Facebook, vocês podem encaminhar perguntas, críticas e sugestões por intermédio da minha página no Facebook, baldan.joaocarlos. Vou colocar aqui nos estúdios. Aqui é tudo ao vivo, não tem onda, não tem frescura aqui. Nos estúdios da AltV para mais um programa Salutes. Ainda bem que eu digito rápido. Programa Salutes. Entrevisto o consultor financeiro Marcelo Moreta sobre saúde financeira, que aliás é um tema muito interessante. Perguntas por aqui. A gente fala aqui no nosso programa, o conceito de saúde é muito mais amplo do que não ter doenças. Saúde é um estado de realização pessoal, profissional, sentimental, emotivo, psíquico e também financeiro, né? Não dá para você andar de poncho e conga, né? Fazendo miçanguinha na Avenida Paulista, né? Vendendo a 10 reais a pulseirinha e achar que tem saúde psíquica ou financeira ou que você é rico e etc. Ou seja, para você ter saúde, do modo de vista mais global, além da saúde física, você precisa ter a saúde psíquica, né? Emoção e mente. Saúde mental e saúde emocional. Ter controle e viver bem as emoções, ter controle e viver bem os pensamentos, né? E, obviamente, tem as questões materiais. Para ter saúde, né? Você vai no médico, vai no terapeuta, você procura fisicamente ter uma boa saúde e, do aspecto físico, obviamente, você precisa ter dinheiro para pagar o terapeuta, o médico. Às vezes a pessoa fala, nossa, sua consulta é cara, mas gasta o dobro ou o triplo no cabeleireiro, né, para fazer a unha, né, ou pintar o cabelinho. Quer dizer, qual é a prioridade, né, a prioridade da saúde? É a questão da grana, né, dinheiro. Mas você precisa ter saúde financeira. Esse tema é muito, muito interessante, né? Saúde financeira. Você sabe o que é ter saúde financeira? E numa conversa com o Marcelo Moreta, que é um consultor financeiro, amigo, já veio aqui no nosso programa e é um amigo pessoal, o Marcelo Moreta é formado em administração de empresa, com ênfase em finanças, tem mais de 15 anos de experiência no mercado empresarial. Ele atua como educador financeiro e é palestrante desde 2007. Tem experiência no mercado de investimentos em renda fixa e variável. E outro dia, conversando com ele, ele falou, não precisa ter muito dinheiro para ser rico. Eu falei, ué, como assim não precisa ter dinheiro? Ou não precisa ter muito dinheiro para ser rico? O que é então ser rico? Rico de saúde? Rico de fantasia? Rico de emoções? Que história é essa? Quando ele falou isso, eu falei, não, vamos por aí, eu quero um gancho nisso, porque interessa no meu público, né? O público dos Saludes. Saúde financeira e não precisa ter muito dinheiro para ser rico? Que fórmula é essa, né? Será que ele tem o endereço do cofre do tio Patinhas ou algo parecido, né? Essa afirmação aparentemente contraditória é do Marcelo Ribeiro Moreta, que eu tenho muito prazer em recebê-lo no Salutes mais uma vez. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, João. Muito obrigado pelo convite. É sempre um prazer recebê-lo aqui. É um prazer tê-lo aqui. Que história é essa que não precisa ter muito dinheiro para ser rico? Então, o conceito de riqueza aí está meio complicado, João. Sim.
O que a gente entende lá no nosso, na nossa equipe, né, é que ser rico, João, não é você ter patrimônio, né? Você ter carro bacana, apartamento grande, ou até é, mas também não só é ter isso, tá? Quando a gente fala assim, o sentido da riqueza, ele está mais ligado a esse conceito. Quando você não precisa trabalhar para sustentar o seu padrão de vida e o seu patrimônio, você é rico, seja ele do tamanho que for. Se eu precisar de R$500 por mês... Exatamente. Veja só, você é rico quando a tua maior fonte de renda seca, por exemplo, você deixa de trabalhar e você consegue manter o seu padrão de vida e manter o seu patrimônio. Nesse momento você é rico. E o que determina o tamanho dessa sua liberdade vai ser exatamente quanto você gasta. A sua necessidade. Exatamente. Você sabe que isso me faz pensar uma coisa bem interessante. O professor Kunio Inamoto, né, o presidente da Quantum Bill, falou exatamente isso nesse primeiro curso, na primeira aula do curso de pós-graduação. Ele falou, olha, o importante é ser feliz com o que você tem. Né? Você fala assim, bom, eu estou com uma casa de um quarto, mas eu quero uma casa de 6 quartos, e trabalha que nem um louco, pirado, né? Você quer uma casa de 6 quartos, você nunca, sabe, você vai sempre trocando o objetivo, sempre sendo infeliz. Ao passo que você fala, puxa, eu tenho uma casa de um quarto, mas eu sou feliz com ela. Né? Mas não é bem isso. É que as crenças, João, as crenças nos levam a esse caminho, tá? É bacana você ter uma casa de 6 quartos, é bacana você ter um carro muito... muito bom, é lançado um telefone diferente a cada minuto para que você consuma, né? E você acaba vivendo não o que te deixa feliz, né? Mas correndo atrás. A necessidade, sempre correndo atrás. Sempre a necessidade de correr atrás. Quando você começa a olhar para esse outro lado da sua despesa, será que eu preciso disso? Será que é necessário essa situação na minha vida? Você começa a perceber que não precisa ter muito dinheiro para ser rico. Não precisa ter muito não dinheiro. Não precisa. Apenas ter patrimônio, obviamente. E também um montante de dinheiro que, se eu precisar parar de trabalhar, essa renda me sustenta. Sustenta, exatamente. E você coloca isso para as pessoas entendem isso? A gente traz, veja, tudo que a gente faz dentro do nosso nossa tecnologia, né, de formação de patrimônio, é baseada nesses conceitos que às vezes são meio assustadores. Né? Eu te pergunto, será que a gente precisa ser dono de uma casa? Ou será que você pode morar de aluguel? São coisas que normalmente no conceito humano de o que sempre foi feito tem que ser feito. E a gente começa a trabalhar esses conceitos dentro da cabeça das pessoas justamente para elas começarem a perceber, será que eu preciso de tudo que eu tenho? Mas, pois é, isso é uma grande questão, né? Eu estou lendo um livro de como se organizar e a gente estava comentando antes de começar o nosso programa exatamente isso. Quer dizer, eu abro o guarda-roupa, ponho tudo no chão. O que, que eu uso? O que, que é útil para mim? O que, que isso aqui serve para mim? O que não serve? Vou dar para outra pessoa, né? Como uma coisa de felicidade, inclusive. Né? Quer dizer, eu preciso me libertar de coisas que já não me servem mais. Na acupuntura a gente percebe intestino grosso, né? A pessoa tem constipação, intestino preso. Né? Quando a pessoa tem intestino preso. A segunda pergunta é, o que do passado te incomoda que você não consegue se libertar? Essa é a segunda pergunta. E a pessoa começa a aprender, fica com o intestino preso. Constipação intestinal. Enfesado, né? Por quê? Porque não consegue se desfazer de coisas. E aí sim, né? Eu preciso ter uma casa, preciso comprar uma casa, preciso deixar uma casa para o meu filho. Precisa deixar? Precisa ter casa? Então, justamente esses conceitos que a gente pega, porque a gente conversa muito isso. Tem uma parte do nosso programa em que só tem um profissional da área comportamental, né? E ele trabalha justamente esse conceito. Por exemplo, uma coisa que chama bastante atenção quando a gente toca nesse ponto de você precisa de uma casa? Normalmente as pessoas falam assim, não, preciso, porque se acontecer qualquer coisa, pelo menos um teto eu tenho em cima da minha cabeça. Tem, João? Tem mesmo? Será que tem? Se cai um avião, se torna uma guerra mundial... Deixa de pagar o condomínio do seu prédio. Você vai ser penhorado. E, eventualmente, um juiz vai determinar a penhora da sua casa. E aí acaba, tchau. Acabou. Eu, outro dia, vi um caso de uma pessoa conhecida em que realmente deixou de pagar o condomínio, mas estava com essa tranquilidade, suposta tranquilidade, que o bem real, a casa, ninguém tira. Pois o juiz determinou a penhora da casa e deu um pouquinho do dinheiro para ele comprar uma casa, seja lá onde ele conseguir comprar.
Você entende? Mas não tem aquela uma casa só para moradia? Então, isso é não tem muito, não. Não. É o caso desse, o juiz determinou que ele fosse penhorar a casa dele inteirinha e que uma pequena parte fosse para ele comprar uma casa onde é que ele conseguisse comprar uma casa. Em Xiririca da Serra. Que seja. Ou seja, você não tem. Então, quando você começa a pensar assim, bom, eu vou fazer um financiamento de uma casa, eu vou ficar 20 anos, 25 anos, 30 anos sustentando alguém. Vou te dar um outro exemplo. Eu peguei um caso outro dia numa pessoa que ganha 6 mil reais por mês e paga de parcela de financiamento 2 mil. E quando eu fui fazer umas contas com essa pessoa, eu percebi que esses 2 mil por mês, dão 24 mil no ano, 16 mil era parcela de juros. E somente a diferença de 16 para 24 era uma parcela efetivamente da casa dela. Ou seja, 8 mil reais. Essa pessoa está trabalhando para sustentar, não a ela, não dá qualidade de vida para ela, mas qualidade de vida para um monte de gente, sistema bancário, para o... Para pagar juros. Exatamente, está sustentando alguém. Ou seja, 30% dos recursos que ela gerava, essa pessoa tem um salário de 6 mil, 30%, que são os 2 mil reais, ela estava dando para sustentar um monte de gente. Porque ela mesmo gastou 8 mil por ano, mas pagou efetivamente 24. Ou seja, como na área da saúde também, nada como a informação, e melhor do que a informação também o conhecimento, a sabedoria, que é colocar essa informação e esse conhecimento na prática. Exatamente. Por conta dessas crenças que a gente carrega, essa é uma delas, né? Você tem precisa, mais, né? Tem. O dinheiro é sujo. O dinheiro é sujo. Não põe a mão no dinheiro, né? Exato. Não põe a mão no dinheiro e depois come. É. Pegou no dinheiro, lava a mão. É mais fácil um camelo passar no buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino do céu. Isso é uma figuração. Um texto sem figurado. Dúvida nenhuma, né? O que é melhor, ser um pobre doente, não pobre com saúde, ou um rico doente? Como se houvesse... O dinheiro não é tudo. É, o dinheiro não é tudo. Viva hoje como se fosse o último dia de sua vida. Você vai viver todos os dias da sua vida errado. Vai sentar no último quando você efetivamente morreu. Então são crenças que a gente carrega, escuta isso desde lá da tenra idade e que nos fazem com que a gente se torne esse tipo, tipo de pessoa que você começa a ganhar dinheiro. A primeira coisa que você tem que colocar na sua vida é uma casa que vai detonar o teu orçamento durante 30 anos. Eu tive a oportunidade de fazer o curso com o Marcelo Moreta, o curso de saúde financeira. E ele me falou, quando seu filho se formar, vai ser o curso. Antes do meu filho se formar, ele já fez o curso. Peguei ele e falei, fiz junto, né? Vamos lá, os dois juntos ali, tá? E foi tão bom, porque ele já levou uns amigos, levou a namorada e já está fazendo as aplicações dele, né, Marcelo? Uhum. Felizmente está quase me ultrapassando. Já está quase me ultrapassando, aí, o que eu acho uma grande vantagem, né? Sabe por que ele está fazendo? Sabe por que acontece isso? A questão mais importante que tem nos investimentos, João, não é a rentabilidade que a pessoa tem, é a disciplina. Antes da gente falar isso, eu queria voltar um pouquinho em relação a exatamente o que estávamos falando sobre as crenças, né? Crenças limitantes, né? Sabotadoras. E a primeira parte do curso, não sei se continua sendo a primeira parte, mas era a primeira parte do curso, era uma mais comportamental. E ela exatamente batia nessas questões dessas crenças e tal. E as pessoas ficam se mexendo na cadeira, né? A incomoda. Como é que é o negócio? Dá sono. É, não é? Ah, dá. Dá sono, atrapalha, né? Porque começa a colocar em choque tudo que aprendeu e escutou desde criança, né, João? Pois é. E aí, pensando nisso, eu quero comunicar aí aos nossos teleinternautas que no dia 9 de abril, próximo sábado, o curso. FT. Não, o nosso. Ah, o seu. O meu curso... sobre a EFT, Emotional Freedom Technique, que é exatamente isso, é uma técnica, a técnica para prosperidade, não é exatamente para a prosperidade, mas você pode trabalhar para obter a prosperidade por intermédio da modificação de crenças sabotantes, né? Essas crenças limitadoras, essas crenças negativas, esses padrões que foram colocadas na nossa cabeça, de uma maneira até inocente, né? Pelos nossos avós, bisavós para os avós, os avós para os pais, depois vai para as escolas, e aí se repete porque você está no mesmo bairro, tem aquelas mesmas crenças. A gente é um conjunto de informações que a gente vai adquirindo também, né? Nós temos a nossa expressão natural,
da nossa natureza, nossas, o que você fala no hinduísmo, né? As nossas escandas, as nossas nidanas, as nossas tendências positivas e as nossas tendências negativas. Temos que fazer o nosso trabalho alquímico, incentivando nossas tendências positivas e transformando nossas tendências negativas em positivas. A gente traz tudo isso, nós temos uma conotação até genética, né? A gente tem um quanto energético que trazemos dos nossos pais, etc. e tal, mas também nós temos muito, não só do genótipo, mas do fenótipo, do que a gente aprende com a sociedade, né? O que a gente treina na sociedade. Como é que os padrões sociais acabam nos atingindo e determinando nossos comportamentos. E essas crenças nos levam a tudo isso. O dinheiro é sujo, como é que é o negócio? Caixão não tem gaveta. Caixão não tem gaveta. É melhor ser um pobre do que um rico doente. Um rico doente, etc, etc, etc. Então a gente consegue trabalhar essas crenças desde que a gente identifica, e é fácil também a gente identificar, a gente aprende tudo isso no curso. Identificar e transformar. O que é a EFT? É um psicólogo norte-americano, Gary Wake. Eu faço questão de trabalhar com o sistema dele, que é o mais tradicional, é o primeiro, é o mais profundo, né? Ele é mais amplo, tem muitas reduções, tem resumos que funcionam também na internet, tem um monte de coisa fácil de ser localizado, mas no nosso workshop, além da gente aprender a prática, a técnica, a gente faz muita prática, né? Inclusive com as pessoas que participam. Então será nesse sábado, dia 9 de abril, das 9 às 17, lá no mesmo local onde eu atendo, na Avenida Senador Casimiro da Rocha, 222. As informações podem ser obtidas pelo telefone 2495-1239. 2495-1239 com a Isadora. Tem um e-mail lá, comercial@vitalidadeintegrada.com.br. Então está anunciado o curso da EFT. Eu convido a todos que quiserem participar. É um momento de transformação muito interessante. Tem um evento no Facebook, 9 de abril, vocês podem procurar lá. Workshop sobre EFT. E tem um programa de rádio que a gente fez na Trianon, com duas pessoas que participaram desse curso, dando depoimento da experiência delas. É bastante interessante. Eu quero agradecer a audiência aqui da Solange Lelis, da Vânia Hamad, Neto Fiuza, Neila Braga. Vocês podem escrever comentários, críticas e sugestões na minha página do Facebook, JC Baldan, tá bom? Marcelo, conta um pouco do curso. Quanto tempo existe? Qual é o tamanho da turma? Qual o público que você atinge? Veja, João, nós já temos esse projeto, esse programa já há mais de 5 anos. O curso, a gente não chama de curso, porque é um programa educacional, né? Ele começa com um curso, depois a gente chama cada aluno para conversar com um dos professores, para falar das suas crenças, das suas necessidades, dos seus desafios. Depois a gente faz uma reunião. Todo mês tem uma reunião na Avenida Paulista, aqui em São Paulo, gratuita, tá? Então, a pessoa é um programa educacional, porque só ensinar a educação e largar a pessoa fica complicado dela tomar conta, né? E o curso, ele começa com essa parte comportamental, que é fundamental. Parte comportamental dada sempre no sábado de manhã, vai um profissional, fala alguma coisa de PNL, fala muito de crenças, dessas crenças que a gente chama de crenças limitantes. São as crenças limitantes. Depois entra um outro professor falando, aí começa assim falar de finanças mesmo, efetivamente. Explicando, assim, a gente brinca muito que o profissional da manhã vai lá e tira as minhocas da cabeça. A gente põe outras na parte da tarde. Outras minhocas. É. Aí você coloca umas najas, né? Põe. Falando que poupança é um péssimo investimento, que título de capitalização não presta, que previdência privada contratada através do sistema bancário sem muito olhar, um olhar muito profundo, é uma arapuca, quase uma arapuca. Ensinando que esses investimentos sem muita atenção tomados em balcão, né? São péssimos, né? E começa a mostrar investimentos. Não, e a situação financeira desse país é uma brincadeira. Pode falar o nome de banco aqui ou não pode? Mesmo porque a gente tem até ação deles, pode ou não? Pode sim. Eu sou cliente do Bradesco, eu não vou falar Bradesco, né? Aí eu fui no outro dia, você não consegue depositar no caixa eletrônico. Tem um caixa eletrônico, tem 18 pessoas na fila. Aí eu chamei o menino lá e falei, vem cá, por favor.
Ah, pois não. Eu falei, olha, eu estou aqui querendo depositar dinheiro, que vai pagar o seu salário, vai deixar seu patrão contente, e eu não consigo depositar, tem um caixa eletrônico. João, sabe qual foi o lucro desses tais bancos que você fala? Não vou falar o nome, direcionar, mas algo em torno de 23 bilhões quando o país andou para trás. Essas instituições deram 23 bilhões de lucro, 17 bilhões de lucro quando o país está andando para trás. Justamente por isso, né? Ele onera alguém, né? E deixa... De alguém, de algum lugar, tem que sair, né? É, sai. Você imagina. É que nem o plano do governo, né? Bolsa Lisboa daquilo, alguém está pagando, né? Exato, alguém está pagando muito caro por isso. Não está caindo do céu. É, e é justamente isso que a gente começa a mostrar. Existem investimentos aí que rendem um dobro da poupança, com a segurança maior que a poupança. Tesouro Direto, por exemplo. Rende o dobro que poupança. E é mais seguro você investir no tesouro do que na poupança. No entanto, isso é pouco divulgado, não interessa. Não, eu, inclusive, eu aprendi no seu curso que no prazo de um ano, né, você acaba perdendo para a inflação, é isso? A poupança perde da inflação. A gente fala que é um investimento de risco. Né? Você fala assim, mas em poupança é investimento? É, porque o risco é perder dinheiro. E quando você investe em poupança, você perde dinheiro porque a inflação é maior que a poupança, pois que é a rentabilidade da poupança. Ah, eu tenho vários comentários aqui da Nilta Pinheiro. Constipação intestinal é igual a ativos congestionados? Eu creio que sim, em todos os sentidos, Nilta. Saúde financeira é o equilíbrio entre receita e despesa. Saúde financeira indo bem, lógico, está, pois integra o corpo, mente e emoção também irão bem. Então a Nilta Pinheiro fez esses comentários aí que faz sentido. O programa tem ido bem, né? O programa de saúde financeira, você me perguntou, já estamos há mais de 5 anos no mercado e a última turma nossa tivemos quase 70 pessoas na sala. Quer dizer, apesar do país estar com essa dificuldade toda, tem um outro detalhe bastante importante, né? Na hora da crise que você gera oportunidade, né? Então, esse é um momento oportuno para você fazer investimentos. Com esse país desse jeito, com essa crise desse jeito... Crise de um lado, quando você não sabe o que faz, se transforma em oportunidade. Hoje o país tem as mais altas taxas de juros do mundo, para quem deve e para quem investe. Né? Então, se você investir, você consegue estar investindo na taxa de juros maior do mundo. Mas os economistas da macroeconomia estão se queixando que os investidores estão fugindo do país por causa da questão política, da segurança ou por causa da questão dos juros? Não, o que acontece são os investidores internacionais, né? Aqueles que aproveitavam, porque realmente gera uma insegurança jurídica no país, essa questão da política. Né? Mas olha, um exemplo, João, o investimento em tesouro direto é o investimento mais seguro do país. Né? E você hoje tem muito, muito investidor estrangeiro investindo em tesouro nacional. Não através do Tesouro Direto, mas investindo nos títulos públicos brasileiros. Muita gente investindo, ou seja, são pessoas que percebem que os juros daqui são fantásticos e que o país conta, sim, com bastante segurança ainda no mundo financeiro. Não, inclusive institucional, né? Estão se fazendo campanha, que as instituições... O Brasil tem instituições absolutamente saudáveis, fortes, né? Não tem... Esse fantasma não é tão... assustador, não. Como tentam fazer. Não, muito pelo contrário. A gente imagina que a economia brasileira seja como um estilingue. Né? Ele está muito esticado. Esticado. A hora que soltar... Muito esticado. A hora que soltar, isso daqui vai ser uma felicidade. Só que aí já passou o momento, né? O momento de você investir agora. Porque na hora que esse estilingue sai voando aí já ficou tudo caro, né? O Brasil está barato, né? Tem muita coisa barata no Brasil. É o momento de investir. Uma outra coisa que me chama bastante a atenção é que o Marcelo Moreta dirige também alguns programas na Rádio Mundial, onde faz a divulgação dos seus cursos, do seu programa de educação financeira, e atende um público muito variado. O diretor me falou, desde empresários pequenininhos, empresários médios, até pedreiro, taxista. Conta a história do pedreiro, que eu acho maravilhosa. José Carlos é o pedreiro mesmo, a função dele é colocar tijolo em cima de tijolo e no intervalo ele abre o notebook dele e compra ações. Na hora do almoço. E a gente brinca, ele tem a mão tão grossa, quando ele aperta uma tecla, vão as quatro juntas. Então, ele nos acompanha já há bastante tempo e é investidor de bolsa de valores, investe em ações e se dá bem. E a profissão dele é assentar tijolos e no meio do período que ele vai lá comprar ação.
Entre um saco de areia e outro. Exatamente. Tá... E lá temos desde pessoas de 14 anos já fizeram nosso curso, até pessoas com mais de 80 anos já passaram lá pelas nossas aulas lá para aprender a investir melhor. E de todas as áreas profissionais? Sem dúvida nenhuma, né? Investimento, saúde financeira é um negócio que é bom para todo mundo, né? Como a saúde física também. Temos, né, até gerente de banco que faz curso com a gente, João. Você tem uma ideia. Se matam depois, não? Se enforcam? Você tem uma ideia. Nós tivemos recentemente, tá, um grupo de gerentes de banco que foram fazer curso com a gente para entender de finanças. Não, eu estou aqui, eu sou gerente de banco e tal, mas você pode me ensinar como é que eu tenho que trabalhar e tal? É mais ou menos isso? É bem isso, mais ou menos não. É bem isso, tem alguns produtos que o banco não conta para ninguém, né? Que são bastante interessantes e a gente acaba falando lá no curso, né? Então, isso chama bastante atenção. E o público está sendo muito assediado pelo pessoal dos bancos? Quer dizer, você entra, tá, né? Quer vender seguro de vida, quer vender aplicações. Você mesmo falou que você foi fazer um depósito. Quando você vai fazer o depósito, a máquina te oferece crédito. Nunca viu uma telinha? Olha, você não quer pegar esse crédito, né? É. E aí, quanto que custa aquele crédito, né? Veja a diferença, onde que o banco ganha dinheiro. Você vai investir teu dinheiro, você ganha um jurinho, né? E quando você vai pegar dinheiro emprestado do banco, é um jurão. Jurão menos jurinho dá o lucro, né? 23 bi, 17 bilhões num ano que o país andou para trás. É muito dinheiro, né? Pra você ter ideia, tem uma instituição financeira que nos três primeiros meses do ano passado teve um lucro de 6 bilhões, que equivalia à dívida que a Grécia não conseguiu pagar. Instituição brasileira. Nos três primeiros meses, eu vou repetir porque meio até assusta. Assusta. Nos três primeiros meses do ano passado, o lucro que ela teve, lucro líquido, foi igual à parcela da dívida da Grécia que a Grécia não conseguiu pagar. Simples assim, né? Simples assim. Você falou que no seu programa, na verdade não é um curso, é muito apropriada essa colocação sua, quer dizer, não é um curso, é um programa. E você utiliza um termo bastante interessante, porque além depois do curso, que é um curso introdutório, olha aqui como, o que você crê, como você está robótico, né? Como você está dentro de padrões que te fazem mal do ponto de vista financeiro, e também cabe falar isso em relação à saúde também do corpo físico, também emocional, inclusive. Mas aí depois do curso você falou que dá um plus para aquele aluno e utiliza uma palavra bem interessante que se chama de clínica. Né? Clínica. O que acontece nessa clínica? Então, você não dá remédio, não, né? Não. A gente dá solução, sem remédio. O que acontece, João, a gente, quando faz o curso, né? O curso é muita informação que a gente joga para o aluno, né? Muita informação mesmo, né? São 2 dias, né? Sábado e domingo, falando de finanças de uma maneira bastante simples, sem economia, sem, né, a sopa de letrinhas. Mas bastante profundo, né? Mas a informação é bastante intensa, né? A gente sabe que dificilmente a pessoa no final de semana vai conseguir entender, assimilar tudo. Então a gente chama para o que a gente determinou nomear de clínica financeira. A gente senta com cada aluno do curso, onde que a gente vai olhar o orçamento da pessoa, vamos olhar a capacidade da poupança, vamos olhar a situação financeira em que ela se encontra, se ela estiver endividada, como se livrar das dívidas, se ela for uma poupadora, né, livrar ela desse malefício da poupança e colocar em investimentos mais rentáveis e mais seguros até que isso. Então, nessa clínica é uma conversa bastante intensa com cada aluno do curso, né? Porque senão você faz o curso, sai realmente muito pilhado do curso, mas vai passando os dias, vão passando os dias, você vai meio que entrando de novo na regra geral. Né? Na regra geral. Então a gente chama a pessoa para essa reunião e ali sim a pessoa começa a dar os primeiros passos no mundo dos investimentos. O que acontece nessa clínica? Conta um pouco dos seus cases. Nossa, aí. Nossa, eu tava a chorar. Olha, João, recentemente eu tive lá um caso de uma pessoa que estava em dificuldade financeira, morando com a sogra, né? E eu comecei morar com a sogra deve ser uma coisa... Então,
Isso não é crise financeira, né? Mas uma crise existencial, né? Um negócio assim, né? E dava para ver no rosto dele, né? Uma tristeza infinita. E aí eu sentei com ele, começamos a analisar o patrimônio, começamos a analisar a situação financeira dele, João, e eu descobri que ele era rico. E ele não sabia. Ele estava querendo se matar porque estava sem dinheiro e era rico. E era rico. O que ele tinha de patrimônio imobilizado em casa, ele tinha uma pequena casa na praia, tinha um outro apartamento que, em São Paulo que ele alugava, tinha mais um apartamento pequeno que ele alugava. Se ele vendesse todo aquele patrimônio e fizesse aplicações financeiras, ele teria um resultado maior que o salário dele. Ou seja, né, ele já conseguia sustentar o patrimônio padrão de vida sem precisar trabalhar. Isso não é assim tão incomum, não. Volta e meia acontecem uns casos desses. Quer dizer, a pessoa é rica e não sabe que é rica, é isso? E o mais complicado é você fazer ela se movimentar, porque tem muito medo, né? Envolve muito medo por conta disso que nós colocamos lá, a parte comportamental. Porque a pessoa tem medo de se mexer. Olha só que coisa fantástica que o Marcelo estava dizendo aqui agora, o Marcelo Moreta, consultor financeiro da empresa Bolso Forte. Quer dizer, a pessoa é rica e está vivendo dentro de uma prisão que ela mesma criou, né? Uma gaiola que ela criou. Exatamente. E aí não consegue dar os próximos passos por medo, medicina tradicional chinesa, insuficiência de rim, crenças limitantes, a AFT pode ajudar muito nisso. E está me fazendo lembrar um paciente que eu estou tratando, inclusive, uma pessoa maravilhosa. E é exatamente sobre isso. Tem um determinado trauma com a figura do pai e tal, né? Quando tinha 4 anos, e aí depois hoje está com quase 30, retomou o contato com o pai. Ah, hoje somos amigos. Ah, legal, somos amigos. Mas e o menino que foi abandonado, né? Aquele menino de 4 anos que sentiu a separação e o abandono, como é que fica? É esse menino que eu... a gente precisa tratar, né? E tratar emocionalmente, porque às vezes é a mesma coisa. Criei a gaiola, estou aqui preso, estou ferrado financeiramente. Não, mas espera aí, deixa eu ver quanto que você tem. Não, você é rico. Crença em insuficiência de rim, acupuntura, EFT e clínica financeira. O cara resolveu o problema da vida dele. Nós vamos fazer uma parceria, João. Acho que você fica ali do lado, do meu lado na clínica. Quando detectar qualquer coisa desse, já começa a colocar agulha. Já coloca agulha, já dá uns remédios quânticos lá. Ele Pop Maral pergunta, que conceito o entrevistado tem para a seguinte pergunta? Por que tem o nome de Deus no dinheiro? Como assim Deus? Tem o nome de Deus no dinheiro? Ah, tem algumas notas. Tem nota americana, está escrito em Deus nós acreditamos. E qual a pergunta? Eu não entendi. Qual o sentido de ter a palavra Deus no dinheiro? Nunca parei para pensar, não. Eu também não. Enfim, deve ter um... O dinheiro é uma coisa boa, né? Que a gente aprende que dinheiro não é uma coisa boa, mas dinheiro é uma coisa boa, porque sem dúvida mal nenhuma, tem, né? Sem dúvida nenhuma. Acumular o dinheiro não faz sentido nenhum, que a gente fala, né? O dinheiro, ele funciona quando ele circula. Circula, né? Se eu não circular o dinheiro, eu faço o quê com o dinheiro? Como dinheiro? Moro no dinheiro? Não, né? Sabe que eu senti isso nesse final de semana, né? Estou fazendo uma reforma em casa, comprei um determinado objeto, gastei uma graninha, eu falei, nossa, como é que eu gastei tudo isso? Depois eu olhei e falei, pô, eu gostei de tudo isso porque é meu prazer, eu quero isso para mim, pô. Eu trabalho para isso, eu quero porque quero. Aí comecei a mudar, você vê que é uma crença, é um padrão, né? Ah, eu não posso gastar tudo isso nisso, por que que eu não posso? Tem sentido. Posso. Lógico que pode. Claro que eu posso. Lógico. Ah, eu decido. Aí me deu uma sensação de prazer, de poder, de falar, puxa, que legal, eu estou comprando uma coisa que me satisfaz. Estou me dando um presente. Isso é muito bom, né? Sem dúvida nenhuma, João. Você se dá presente, Marcelo? Mas é lógico, é fundamental, que senão de que vale a vida, né? Você fala isso nos teus cursos? Sem dúvida nenhuma, João. Você tem que se dar presente? Dentro do orçamento tem uma linha muito importante, que é a linha do lazer, né? O que a gente ensina é que essa linha tem que existir, essa linha é fundamental para que a vida seja boa, né? O que a gente ensina muito no curso, é diferente do que se fala no mercado, de que você precisa guardar dinheiro, economizar para você poder usufruir lá na frente. Isso é um outro conceito muito legal. Não tem sentido. Isso não tem sentido nenhum. Esse é um conceito muito legal que você explica no teu curso. E o meu filho já aprendeu isso com muita sabedoria, muito mais do que eu, com muita mais prática do que eu.
que não é economizar, e sim salvar, salvar o dinheiro. Salvar é outro conceito. Economizar tem um aspecto de sacrifício, né? Você deixa de fazer alguma coisa legal para, né, deixa de tomar cafezinho para quando você tiver 150 anos, está cheio de dinheiro. Para fazer o que com esse monte de dinheiro? É. O que a gente fala é de salvar. E o salvar está em... Tá, se você olhar o orçamento, está solto no seu orçamento lá. Por exemplo, sabe aquela luzinha do stand-by da televisão de plasma? Aquela luzinha vermelha? Ela custa R$500 por ano. Por ano, R$500. Por ano. Estou falando de um detalhe, né? Às vezes a pessoa fala, R$500 não me salva a vida, né? R$500 no ano. Mas aquela luzinha, calibrar o pneu do seu carro toda semana, economiza em 25% a vida útil do seu pneu e algo em torno de R$500 em combustível. Por ano. Na média, por ano. Por ano. Existem contas dentro do banco, chama conta essencial, por exemplo, é um tipo de conta que o banco é obrigado a abrir para você, em que ele não cobra nenhum centavo de tarifa. E ele te dá uma série de serviços, chama conta essencial, uma lei do Banco Central. Você pode ter conta em banco, utilizar uma série de serviços bancários, 4 saques no mês, 10 folhas de cheque, e não pagar um centavo de tarifa bancária. E ninguém sabe disso. Pouquíssima gente sabe. Então, quando você analisa o orçamento da pessoa, você consegue achar esse salvar dinheiro. Isso gera uma capacidade de poupança e aí sim você consegue fazer investimentos para atingir seus sonhos. Tem mais gente escrevendo aqui. Eles estão escrevendo na página. E eu estou acabando perdendo alguns comunicados aqui importantes. Bom, então, não economizar e sim salvar, ter critérios em relação aos gastos. Uhum. As pessoas se modificam quando fazem um curso com você? Modificam, sim. Isso é meio uma questão bastante importante para a gente. Cada pessoa que faz o curso, a gente anota o nominho dela ali nos nossos alfarrábios lá e fica ligando, né? E aí vem fazer sua clínica. Fez a clínica? Bom, aí agora, como é que é? Já está investindo? Quais são os seus produtos? E a gente tem muito retorno disso por conta dessa reunião mensal que a gente faz sempre à noite na Vila Paulista, que é um lugar central em São Paulo, né? Em que junto a lá 100, 120 pessoas que fazem parte do grupo, né? E vão nos visitar, onde a gente aquece um pouquinho mais, com mais informação financeira, leva algumas empresas listadas em bolsa para essa reunião. Já levamos Petrobras, já levamos a Natura, a Mills, várias empresas listadas em bolsa para aproximar os investidores das empresas. Tem uma mensagem aqui que você vai gostar. Duda Miranda. Duda. Uma dupla de muita sabedoria. Uma dupla deve ser eu e você, né? Espero, né? A dupla, acho que é dupla de dois, né? Obrigado, Duda. Ele escreve o seguinte, é uma dupla de muita sabedoria. Eu conheci há muitos anos o Saúde Financeira e me tornei amigo do Moreto. Recomendo este programa e hoje sou coach de qualidade de vida e yoga, após mudar minhas crenças limitantes. Para mim, a saúde financeira depende de analisar suas crenças para que o universo é abundante e com isso capacitar com programas de educação financeira. Abraços e sucesso. Duda Miranda. Grande abraço, Duda. Grande abraço para você. Obrigado aí pelo comentário. O Duda mesmo deu uma transformação na vida dele. Bastante, bastante. Era um executivo, não é? Bastante, era um executivo. Trabalhava numa grande empresa multinacional. Está dando uma viravolta na vida. Hoje é coaching de yoga, todo zen. Anda de bicicleta para lá e para cá. É uma figura. Eu tive a oportunidade de irmos conhecer e bater um papo. O Duda é um grande amigo e companheiro nosso, muito interessante. Bom, o programa Salutes, eu quero repetir aqui, que tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva, a partir da tecnologia de biorressonância amplamente utilizada na Europa e no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da área da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico, através de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. Eu me considero um terapeuta absolutamente especial, diferente, porque eu consigo trabalhar hoje no meu consultório, além da medicina tradicional chinesa, a acupuntura, com esses métodos de biorressonância e produtos quânticos.
Obviamente que por intermédio da pulsologia a gente consegue identificar, pulsologia chinesa, a gente consegue identificar uma série de problemas energéticos, fisiológicos e orgânicos do paciente. Aliando isso aos produtos quânticos, aos produtos informacionais, os produtos de informação, frequência, aí eu já consigo identificar uma série de coisas. Utilizando a biorressonância, juntando a acupuntura com a saúde quântica, a gente realmente consegue fazer uma medicina preventiva de muito boa qualidade mesmo. A medicina ocidental hoje, ela focou muito o seu desenvolvimento na medicina intervencionista, e ela é muito boa nesse sentido, na cirurgia, no cateterismo, no transplante, uma série de coisas. A pessoa tem um acidentado, obviamente, tem que, na questão cirúrgica, a medicina intervencionista é maravilhosa. Mas a medicina preventiva, que ainda no Brasil está crescendo, a gente está desenvolvendo um bom trabalho. Se tiver interesse tanto em acupuntura como uma consulta ortobiomolecular, meu telefone, eu peço para o Marcelo Melo, que está na mesa, colocar o nosso GC, é o 5594-7736. 5594-7736, aí tem o site www.jcbaldan.com.br e a loja ainda está em transformação, loja.jcbaldan.com.br, já está em transformação. Vão ter produtos ali muito legais, de consumo bem interessantes para a grande maioria das pessoas que assistem ao nosso programa, que é o cloreto de magnésio, que é o sal do Himalaia e o óleo de coco. E o bicarbonato de sódio acho que vai ter também para você fazer a sua água dos milagres aí na sua casa com preços absolutamente legais. Eu consegui falar com alguns fornecedores bastante interessantes, a gente vai conseguir colocar esses produtos aí a um preço bastante interessante, porque isso não é a nossa principal fonte de renda, a gente está fazendo isso para atender o nosso público, as pessoas que nos procuram pedindo orientações, pedindo sites e qualidade de produto, a gente tem que colocar um certo cuidado, né? Tem muitos sites aí vendendo produtos inadequados para ganhar preço, a gente não absolutamente trabalha isso. Na loja.jcbaldan.com.br só tem produtos e equipamentos eletrônicos que eu uso, que eu indico para os meus pacientes e que eu utilizo em minhas consultas. Eu quero lembrar novamente que próximo sábado, 19 de abril, sábado das 9 às 17, lá na Avenida Casimiro da Rocha 222, teremos mais um workshop sobre a EFT, Emotional Freedom Technique, para mudar as suas crenças de que tem que ser pobre para ser bem, né? Não precisa ser rico para ser feliz e essa coisa toda. Se você quiser transformar essa e outras crenças mais, traumas inclusive, esse AFT é muito interessante. Informações podem ser obtidas pelo telefone 2495-1239, repetindo o telefone 2495-1239 ou pelo e-mail comercial@vitalidadeintegrada.com.br, comercial@vitalidadeintegrada.com.br, que é a clínica da Maria Fernanda Jacó, que é uma parceira nossa, que está organizando o curso para a gente. Inclusive, nós vamos fazer um curso de formação em acupuntura. Os interessados também podem entrar em contato. O meu e-mail é o jcbaldan@gmail.com. jcbaldan@gmail.com. São 14h48, eu acho, né? Porque meu relógio nunca bate com o relógio do Marcelo. Eu não sei se o meu computador está louco ou o relógio dele está fora de ordem. Mas o fato é que aqui os relógios não batem. Então, Marcelo, resumindo, para ser rico não precisa ter muito dinheiro, precisa você ter um controle, disciplina, precisa ter um controle bastante interessante das suas despesas, para onde vai o seu dinheiro, quanto você gasta, através de um orçamento doméstico, e saber investir o dinheiro. Aí você juntas o tripézinho ali para conseguir a independência financeira. Quer dizer, disciplina, controle e investimentos. E investimentos, exato. Muito dinheiro é consequência disso tudo. Exatamente. Aí você determina, o interessante é que você consegue determinar, você começa a escolher, né? Bom, eu vou comprar um apartamento maior. Quanto tempo mais eu vou ter que trabalhar na minha vida para que eu pague esse apartamento e para que eu tenha
a independência financeira, que é ter um dinheiro que me sustenta, né? Então você começa a ter isso muito claro na sua vida para você, em vez de adquirir ativos ou adquiri-los dentro da sua capacidade. Aham, O próximo curso é dia 16? 16 e 17 de abril. 16 e 17 de abril, né? Isso. Vai ser aqui em São Paulo? É em São Paulo, na Paulista, um lugar de fácil acesso. E eu sempre lembro, não é um curso, é um programa educacional. É um programa. Programa educacional. Porque a gente pega na mão até você aprender a ficar rico, né? De mão dada contigo. Até você aprender. E as pessoas que tiverem interesse em fazer o programa, começar o programa? É, o jeito mais fácil é entrar no site Bolso Forte, www.bolsoforte.com.br. Tem o telefone do nosso escritório, tem e-mail para mandar informação. Se comunicar com a turma lá do escritório que eles respondem na hora para você. Então, www.bolsoforte.com.br. É a empresa que oferece esse programa de... reeducação financeira. Aliás, não é reeducação, é educação financeira. É, porque é bastante diferente do que se vê aí fora. Não, porque não se tem educação financeira, não, na verdade. Não, né? E os cursos que tem aí fora, eu já fiz alguns cursos, eles ensinam o investimento e largam, né? Deixam você ali meio, vou experimentar. A gente pega na sua mão mesmo, efetivamente, né? Com a clínica, com a Educom, que é essa reunião da educação continuada, a gente vai acompanhando o seu processo, né? E se você sentir necessidade, marca a clínica, faz novamente, não vai pagar nada. Está tudo dentro do programa educacional. A clínica faz parte, faz parte do programa, quantas forem necessárias. E a Educom é gratuita, pode inclusive, não precisa nem ter feito um curso para entrar na reunião, é só aparecer lá, pegar no site o endereço, o horário e aparecer na reunião, que ninguém nem vai pedir e-mail, nem nome, nem nada, é só aparecer lá e participar. O que acontece na Educom, na verdade? Na Educom a gente leva novidades do mercado, fala um pouquinho de macroeconomia, sempre de uma maneira bastante tranquila, tá, João? Sem termos técnicos, né, economês. Fala um pouco do mercado, fala de alguns novos investimentos que apareceram no mercado, sempre para deixar as pessoas, né, fizeram um curso às vezes um ano atrás, as coisas modificam no mercado. E eventualmente traz alguma empresa de acordo com os alunos, os próprios alunos da Educom pedem, ah, nós queremos conhecer a empresa News, por exemplo. A gente faz contato com a empresa, leva ela na reunião para conversar com os investidores. E aí os investidores também... eventualmente. Se colocam, falam, participam das... Ah, sim, a reunião dentro, sim, é super participativa, né? A gente gera esse tipo de conversa lá dentro, né? Joga, às vezes, um assunto polêmico, né? Será que é preciso ter casa? Né? E aí vira aquela discussão saudável, né? E todo mundo conversando. Outro dia, uma pessoa levantou uma questão lá, falou, mas é melhor eu fazer um investimento para o meu filho, desde o dia que ele nasceu, que eu vou conseguir dar independência financeira para ele, do que colocar numa escola normal, pagando escola particular. É melhor eu deixar ele numa escola pública e fazer investimento. Uma questão polêmica, né? Porque... vamos imaginar que você investir durante 20 anos, que é o tempo que você vai pagar a escola, 20 e poucos anos, que você vai pagar uma escola particular para o seu filho, você amealha um valor que vai dar uma independência financeira para o seu filho, um salário bastante interessante. É bem polêmico isso. Extremamente polêmico e foi uma das questões que foram colocadas ali na reunião. E como é que foi o andamento? Ficou meio dividido, né? Metade do povo achou que deveria fazer, outra metade achando que não, que escola pública é muito ruim. Ali cada um teve lá uma opinião diferente. É, funciona como uma espécie de um laboratório, né? Porque exatamente. As pessoas acabam se colocando de uma certa maneira, do ponto de vista pessoais, sem dúvida, essa questão é bastante polêmica. No seu trabalho clínico, né, que você recebe as pessoas para avaliar lá a renda, quanto gasta, quanto não gasta, controle, objetivo, o que você percebe? Como é que está o ser humano hoje, no século XX, em relação a finanças? Como é que está essa cabeça? Como é que está esse sentimento desse paulistano, principalmente, né, que vive aqui em São Paulo, que vive aqui no Brasil, sobre esse cenário hoje? Como é que está? Faz um relatório aí, psíquico. João, eu vou te falar em porcentagem e depois a gente... né, o que a gente percebe é população extremamente endividada, pouquíssima gente com dinheiro para investir, né, e muito pouca gente com essa independência financeira. Né.
Mas o que a gente percebe muito é, por conta de medo, as pessoas não conseguem dar um passo, né? A gente tem um trabalho muito grande para mudar a cabeça de uma pessoa, pra, por exemplo, né, falar, olha, o seu dinheiro está na poupança, se você investir aqui nesse produto, sua rentabilidade vai ser muito melhor, a segurança é muito maior, mas as pessoas estão extremamente quase desesperadas, né, com a situação do Brasil, achando que vai haver penhora de contas. Né? Volta e meia a gente recebe lá no escritório, recebi um e-mail que o governo vai penhorar a conta, que vai pegar nosso dinheiro. Né? Fala, bom, e aí, qual a alternativa? Né? Tirar o dinheiro do banco e guardar no colchão? A inflação come, né? Não tem muita alternativa. O que a gente percebe muito, as pessoas têm uma grande dificuldade em mudar o status quo, né? De se transformar. E a gente consegue isso através de clínicas, quantas forem necessárias, e a Educom, para ir vagarosamente mostrando o mundo dos investimentos, que existe sim luz no fim do túnel e não é um trem vindo em sua direção, muito pelo contrário, né? Luz no fim do túnel mesmo. Existe solução. É que a gente vive num mundo em que se liga uma televisão. Outro dia eu estava escutando um programa com meu filho, um desenho, e no meio do desenho uma propaganda de brinquedo. Né? Quer dizer, vive num mundo em que consumo é bom, você ter coisas é bom, você ter um carrão, você morar numa casa grande é bom, e a gente fica preso a essas situações e não é feliz, né? Você fica procurando uma coisa maior. Exatamente isso que o professor Inamoto falou no curso. Quer dizer, às vezes você pode se contentar com o que tem e ser absolutamente feliz, que vai te dar uma condição emocional, psíquica e mental e profissional, até para que você conquiste outras coisas com mais tranquilidade. João, quando isso acontece, quando você tem sua liberdade financeira, você não depende de um trabalho para viver, a criatividade sua vai a mil. Aí você consegue fazer coisas realmente interessantes. Quando consegue, você, né? Sim, quando você não depende mais de um trabalho para te sustentar. Você já tem um dinheiro que te sustenta, a tua criatividade voa. Estamos terminando o nosso programa, já estamos chegando no final do nosso programa. Um programa bastante rico, bastante interessante. Falamos aí de educação financeira, saúde financeira. Esse programa trata da saúde, mas obviamente saúde física. Nós entrevistamos mais médicos, falamos aqui com terapeutas, com nutricionistas, com psicólogos. A gente fala um pouco mais da saúde do ponto de vista biológico. Mas essa questão da saúde financeira, obviamente, é bastante interessante porque muda o padrão. Nós temos batido aqui no Saludos exatamente isso. A responsabilidade pela saúde é do próprio indivíduo. Eu costumo dizer que nosso consultório, a gente se esforça bastante para que o próprio paciente se cure. E para se curar de verdade, precisa mudar padrões. E isso é o que é mais difícil. Você sabe disso, né? Sim. Você sabe disso, que mudar padrões. Aliás, o Dr. Carter falou isso recentemente em nosso programa. Que a pessoa vem com uma enxaqueca, você fala, bom, mas enxaqueca tem a ver com aquele filho, olha, tem a ver com o relacionamento, tem o marido, não, a namorada, não, tem a sogra. Não, mas aí, não, ninguém está querendo que você brigue, que você mate a sogra, né, enforque o filho, não é nada disso. Mas, objetivamente, o que, que isso significa dentro da tua realidade e como é que você tem que se transformar em relação a isso? Não há cura se não se passar por uma transformação profunda, interior, em qualquer patologia. Porque a sintomatologia é apenas o sinal vermelho que está faltando óleo no motor. Não adianta tirar a lâmpada. Precisa parar no posto, trocar o óleo, ou completar o óleo, ou esfriar o motor, né? Precisa fazer uma série de coisas para que o carro possa seguir viagem, porque senão o motor vai fundir lá na frente. O que a medicina faz? Né? Tira o sintoma mais ou menos rápido agora e aí se estupora lá com câncer, com Alzheimer, com 500 mil doenças degenerativas, que nada mais são do que o uso errado da alopatia. E na área financeira é exatamente a mesma coisa. Marcelo? Não muda nada. Não muda nada. Igualzinho. Só muda os personagens. Isso. Marcelo, eu quero agradecer a sua presença, sua vinda aqui hoje, tá? No programa Saludos, ao vivo aqui, estamos ao vivo aqui nos estúdios da UTV aqui em Moema. Estamos encerrando o nosso trabalho. Agradeço a sua vinda. É um prazer recebê-lo sempre aqui. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui no seu programa já. Muito obrigado. Então, dia 16 e 17 de abril, próximo, tem mais um curso lá de educação financeira. Os interessados entrem no site www.bolsoforte.com.br.
A todos eu desejo uma excelente semana, já convidando para o próximo Salutes, dia 11, Dr. José Roberto Carter, vamos falar sobre Alzheimer e as doenças degenerativas. É um programa imperdível. Já deixo o convite aqui feito. Segunda-feira, 14 horas. Toda segunda-feira temos os Saúdes aqui na UTV. Eu desejo a todos uma excelente semana e até a próxima segunda.